Hoje eu tô aqui que a mamãe vai fazer um vídeo bem diferente comigo. Vai fazer um vídeo hoje comigo e o próximo vídeo vai ser com a Paulinha. Porque a mamãe vai fazer, sabe o que, gente? Ela vai trocar o meu corpinho. É, porque meu corpinho não é muito legal. Então a mamãe comprou um corpinho original, bem legal pra mim, moderno, sabe? Porque esse corpinho que eu tô lá não é legal. Mas ó, vocês vão ver tudinho, a mamãe vai mostrar pra vocês. Então, gente, eu só vou dar um beijo pra vocês, porque agora eu vou fazer uma cirurgia. Um beijo pra vocês, gente, até daqui a pouco. Tchau, torce por mim, hein? Pra mim ficar ainda mais fofa. Tchau. Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Pessoal, eu tô aqui com a Dudinha. E como ela já falou na entrada do vídeo, eu vou trocar o corpinho dela, gente. Porque a Duda, ela tem um corpinho um pouquinho diferente do que eu gostaria que ela tivesse. Porque a Duda, ela já é um pouquinho antiguinha, né, gente? A Duda, eu não mandei fazer a Duda. A Duda era da minha amiga Viviane Guterres, né? Ela fez pra ela. E ela resolveu vender a Duda. E ela vendeu a Duda pra Ana Santos. E eu vi a Duda com a Ana Santos e eu pensei que ela seria uma boneca bem legal aqui no canal, né? E eu comprei da Ana Santos. E ela tem um corpinho que, pra eu fazer os vídeos, é muito difícil, porque é bem molinho o corpinho dela, né? É um corpinho bem fininho. Eu vou mostrar, tô tirando a roupinha dela aqui pra mostrar pra vocês como é o corpinho da Duda e como ele vai ficar. Na verdade, eu comprei dois corpinhos, um pra Duda e outro pra Paulinha, né? Porque eu acho que os corpinhos que eu comprei é melhor pra eu trabalhar com elas aqui no canal. E é mais bonitinho também. São corpinhos importados, eu comprei nos Estados Unidos e eles acabaram de chegar. E eu tô louca pra ver como é que ela vai ficar. Porque, gente, olha aqui o corpinho da Duda, tá vendo? Eu vou pegar o celular pra mostrar pra vocês. Gente, o corpinho dela, ele é muito assim, molinho, sabe? Olha, com facilidade ele vai pra frente, pra trás. Então, às vezes eu tô gravando, de repente ela, pum, cai pra trás, né? Então, é um corpinho bem fininho, olha, deixa eu arrumar aqui pra vocês verem. Bem fininho, tá vendo? E as perninhas também é muito, opa, aí, ó, tá vendo, gente? É muito mole, tá vendo? Olha as perninhas como são moles, tá vendo? Então, pra eu fazer o vídeo pra vocês, pra ficar bem real, eu passo às vezes um pouquinho apertado. E o da Paulinha é um pouquinho diferente, mas é tão molinho quanto o dela. Se fosse assim, uma bebê reborn só pra eu colecionar, pra ter em casa, não tinha necessidade de trocar o corpinho, porque eu ia fazer com que ela fosse uma bebezinha, né, gente? Porque a Duda, ela, no caso, ela seria uma bebezinha. Mas como aqui no canal ela faz o papel de uma criancinha, né? Ela faz o papel de uma criancinha, assim, de uns 7 anos, mais ou menos, né? Então eu acho que ela tem que ter um corpinho mais durinho, mais fácil para eu trabalhar. Então, o corpinho que eu comprei, eu acho que é mais bonitinho também. E eu não vi ainda. Tá aqui a caixa. Bom, tá aqui os dois corpinhos. Olha, veio os lacres, né? Enforca-gato, né? Como que a gente fala, ó. Então, tá aqui os dois corpinhos, olha. Vamos deixar um aqui. O outro é da Paulinha. Eu comprei igual pras duas. Então, gente, ele é assim, ó. Tá vendo, ó? Aqui é a parte do bumbum, né? E aqui a parte da frente. Eu não sei como é que vai ficar, porque o 3/4 dele é bem menor, tá vendo? Vamos lá, então, gente, eu vou tirar o corpinho da Duda e vou mostrar pra vocês como eu faço isso. Bom, gente, eu pego um alicatinho velho que eu tenho de unha, né? Porque geralmente é bem apertadinho, né? Então é difícil de tirar. E é bom a gente tirar com jeito, né? Porque vai que não dá certo esse corpinho, aí eu vou ter que colocar esse aqui de novo. Então, eu pego aqui, ó, tá vendo, gente? A parte do plástico e corto. Pronto. Já cortei. Agora é só... Peraí, que ainda tá grudadinho. É um pouquinho trabalhoso, né? Aí, ó, já saiu. Tá vendo, ó? Saiu o bracinho. Vamos colocar pra lá. Agora eu vou tirar o outro. Tá aqui. A gente tem que achar perto do lacre, aonde fica o lacre, a gente puxa um pedacinho do tecido pra achar uma partinha pra gente pegar. Aí já achei, aí eu corto, tem que puxar com força. Aí pronto, já tirei o outro bracinho. Agora vamos pra parte da perna. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Aí. Eu já troquei várias vezes, olha aqui, o da já saiu já, tá bem fácil. Então, se você força um pouquinho, às vezes sai,
Não precisa nem... Aí, ó, tirar o lacre. Tá vendo, gente? Ó, sai muito fácil. Então, pronto. Agora vamos tirar a parte da cabeça. Aí, já saiu. Mas o vinil da Duda é muito macio, né? Então, saiu com bastante facilidade. Bom, eu vou deixar os membros aqui, né? Separadinhos. Vou tirar esse corpinho, vou pegar todo o enchimento. A gente tira o enchimento que tem no corpinho dela pra encher o outro, né, gente? O peso, tudo. Eu vou deixar a Duda mais leve porque eu acho que ela tá muito pesada. Bom, vamos lá, gente. Aí, como é que eu faço? Eu pego... Deixa eu tirar os enchimentos aqui, vou pra lá. Olha, eu começo pela perninha, né? Eu vou pegar aqui os lacres. Vou abrir os lacres, vou tirar. Eles são bem fininhos, olha, tá vendo? Bem fininho, né? Então, a gente coloca na perninha. Ó, aqui, né, tem uma entradinha, a gente coloca. Super fácil, gente, não tem segredo, né? E aí, a gente encaixa. Ó, tá vendo? Porque aí você puxa, ele não sai mais. Vou colocar em todas as partes da perninha e dos bracinhos e da cabeça. Pessoal, deu um pouquinho de trabalho, eu até parei de filmar, porque o lacre ele é bem fininho, então precisa tomar cuidado na hora de apertar, porque se sair fora do... tem um cursorzinho aqui, né? Se sair fora, você perde, porque eles mandam o lacre no tamanho certinho e na quantidade exata, então... tem que prestar atenção. Então, olha, eu já enchi ela bem, ela vai ficar mais gordinha e aqui o 3 quartos vai ficar menor. O que eu vou fazer agora? Eu vou ajeitar tudo aqui certinho, vou cortar os lacres, enfiar a pontinha pra dentro, pra quando eu for trocar ela não machucar, né, a minha mão. E eu acho que ela vai ficar uma graça, porque olha, o corpinho é acinturadinho, olha que gracinha. Quer ver como que ficou atrás? Atrás, olha, bubunzinho, vai ficar uma graça, vai ficar um show. E a gente tem sempre que procurar, sempre melhorar, né, os bebês reborns, porque a graça dessa arte é o realismo, né, gente? Então, tem que colocar um corpinho melhor, procurar uma técnica melhor, procurar sempre um kit mais bonito, e eu acho que a Duda é um kit muito fofo, eu acho que vale super a pena investir em um corpinho mais bonitinho pra ela. Eu adorei esse corpinho, um pouquinho mais, sei lá, vai ficar mais bonitinha as roupinhas nela, e ela ficou assim, mais gordinha, porque o outro kit era, o outro corpinho era muito fininho, né? Agora não, agora vai ficar bem legal. Eu acho até que ela vai passar a usar um número maior de roupa, mas tô adorando. Agora eu vou colocar a parte da cabeça e já volto mostrando pra vocês como ficou. Terminei, deu um pouquinho de trabalho, porque o corpinho é bem diferente do outro. Mas eu achei que o pescoço dela ficou mais altinho, assim, sabe? Ela ficou com mais pescocinho e eu adorei. Agora eu vou cortar os lacres e botar uma roupinha e mostrar para vocês como ela vai ficar. Ah, eu gostei do resultado, viu, gente? Ficou ótimo. Pessoal, a gente sempre procura deixar o lacre um pouquinho mais comprido, corta assim na diagonal, e para colocar dentro outra vez da costurinha onde a gente colocou, né, o lacre, olha, tá vendo? Para desaparecer. Aí a gente puxa o tecidinho assim e pronto. Tá prontinha a Dudinha. Agora vamos colocar a roupinha nessa princesa. Parece que a Duda ficou mais gordinha, mas eu vou colocar a mesma roupinha para tirar essa dúvida, se realmente ela ficou mais gordinha ou se é só uma impressão minha, né? Então, deixa eu colocar a roupinha nela. Eu gostei, viu, gente? Gostei do corpinho, achei super bonitinho. Ela ficou mais durinha, né? Mais fofa, mas assim, tem mais equilíbrio o corpinho, né? Antes ele caía à toa, agora o bumbumzinho dela segura bem, não deixa ela cair. Gente, olha, ela tá assim, mais gordinha e maior, ó. Eu acho que também porque o bracinho dela, o 3 quartos, é maior no braço, mas na perna é menor. Então, essa blusinha aqui já tá descartada
não dá mais pra usar na Duda. Essa blusinha aqui vai ter que ser usada só nas outras bebês, porque se não dá na Duda, também não vai dar na Paulinha, porque eu vou colocar o mesmo tipo de corpinho na Paulinha. Bom, eu vou pegar uma outra roupinha pra colocar nela, já eu volto pra mostrar pra vocês. Pessoal, tô aqui com a Duda já prontinha. Olha, gente, ela ficou uma graça com esse corpinho. Antes ela não ficava em pé, agora ela fica em pé. Essa parte aqui, 3 quartos, antes aparecia demais com essas bermudinhas, agora não aparece mais. E se aparecer, vai aparecer muito pouco. Ela não ficava bem também com blusinha por dentro da calça, agora fica. Eu tô aqui a bolsinha aqui, deixa eu tirar pra vocês verem. Olha, ela fica bonitinha agora com a blusinha por dentro, ela ficou maior. E eu acho também que o pescocinho dela ficou mais em pé, né? Então ela ficou mais menininha mesmo. Eu amei o resultado, super valeu a pena. E agora eu vou fazer a mesma coisa com a Paulinha. Eu esqueci de fazer o antes aqui da Duda, vou ver se eu consigo fazer com uma foto do vídeo, né? Pra mostrar pra vocês. Mas eu amei o resultado, ficou maravilhoso. Ela ficou bem mais assim, menina mesmo. Porque antes ela era muito fininha, muito magrinha, né? E agora ela ficou com um corpo excelente. Eu adorei o resultado e tô muito feliz. Ficou muito bom e agora eu vou fazer o mesmo processo com a Paulinha. Se vocês querem ver o processo sendo feito na Paulinha, deixa aqui embaixo nos comentários que vocês querem ver e eu faço o vídeo também, tá bom, gente? Então é isso. E aí, Duda, você gostou? Ai, mamãe, eu adorei! Parece que eu cresci, fiquei mais forte. Gente, eu já tô realmente virando uma mocinha. Eu fiquei muito bonita, vocês gostaram? Se vocês gostaram, já deixa o like aí. Não pode esquecer, hein, gente? E agora que eu cresci, me segura. Um beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau, gente! Deixa o like, hein? É isso aí, gente. Deixa o like e até o próximo vídeo. Tchau, tchau, gente! Bom, pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixem o seu like. E lembrando que o próximo vídeo é a chegada da Yasmin em casa depois da nossa viagem. Um beijo para todo mundo e eu espero por vocês. Tchau, tchau!